O homem é um animal político. E, cara, hoje nós vamos falar muito sobre política, especialmente sobre a política brasileira. E se você quer ficar atento, quer ficar ligado e quer ser sempre comunicado sobre as novidades desse canal, se inscreve, cara. Se inscreve que todas as vezes que surgir notificações vão aparecer para você anunciando novos conteúdos que vão te ajudar não apenas a compreender a complexidade que é a vida humana, como também mecanismos e ferramentas para o seu desempenho ser aprimorado nas provas de vestibular. E se você puder e quiser nos ajudar, basta acessar esse QR Code e através dele nos auxiliar a remunerar melhor a nossa equipe, a comprar melhores materiais e, é claro, a produzir o melhor conteúdo para te ajudar nos seus desempenhos e nas suas provas de vestibulares. Bom, sem mais enrolações, vamos nessa! O homem é um animal político. Aristóteles, ele disse essa frase, ele teria dito essa frase a partir do momento que ele começa a refletir sobre a condição humana. E de onde Aristóteles tira essa conclusão? De acordo com ele, o homem, por ser um animal capaz de refletir, era também capaz de fazer julgamento de valor. Julgamento de valor esse que era realizado a partir de um conjunto de valores que foi transmitido da comunidade para o indivíduo. Aquilo que nós podemos chamar comumente de moral. Calma, respira, vamos ajeitar esse raciocínio. Aristóteles entendia que nós, indivíduos, recebemos um conjunto de valores que nós chamamos de moral, mas nós somos capazes de refletir sobre esses valores e usar esses valores como guia. A partir daí, a partir dessa reflexão, nós produziríamos uma ética, que seria uma ação refletida individual para agir no meio social, para agir na comunidade. E aqui a gente precisa lembrar que os gregos chamavam a sua comunidade de polis. Mas, Paulo, o que é que isso tem a ver com o Brasil, com a fala de hoje? Tudo, porque isso tem a ver com política. A ação ética na polis nada mais é do que a ação política. E o que é ação política? Uma ação individual que visa o bem-estar em comum. O problema é que, quando se fala de bem-estar em comum, a nossa república e a nossa política tem fracassado bastante. Para isso, é preciso fazer uma revisão do que tem acontecido com o Brasil para saber como chegamos na condição que estamos hoje. E eu não estou me referindo à República como um todo, porque a República como um todo, salvo alguns governos e algumas exceções, foi um retumbante fracasso. Eu estou me referindo à República que nasce a partir de 88. Essa República, que nasce com o título de República Cidadã ou República Nova, nasce com uma promessa: assegurar a todo brasileiro direitos sociais, direitos civis, direitos naturais, fazer com que todo cidadão tenha acesso à saúde, educação, alimentação, lazer, segurança, previdência, mesclar elementos que garantissem a liberdade econômica, a liberdade política, ou seja, mecanismos liberais, mas também assegurar que nós tivéssemos acesso a um estado de bem-estar social que deu tão certo no mundo entre os anos de 1945 e 73, o Estado Providência, o famoso welfare state. O problema é que nós saímos da ditadura militar, da ditadura civil-militar, com um Estado debilitado, marcado por profundas dívidas externas e também por uma galopante inflação que desmoralizou o poder de compra do brasileiro. E diante desse cenário, o nosso grande desafio, a nossa grande esperança é que, uma vez combatida a inflação, aí sim o Brasil poderia se tornar a promessa que é ser o país do futuro, ser o país promessa, o país que veio para liderar, para ser símbolo de modernização associada à sua beleza e à sua riqueza natural. Então, dos anos de 85 até 94, nós travamos uma carnificina contra a inflação e finalmente chegamos ao Plano Real, um plano que consegue estabilizar a moeda, que consegue dar ao brasileiro um poder de compra mais assegurado. No entanto, contudo, todavia, esse modelo implementado a partir do Plano Real também foi acompanhado de uma carga de políticas econômicas que ficaram conhecidas como políticas neoliberais. E aí
uma das primeiras promessas já começa a ser quebrada. Se nós precisarmos criar um estado de bem-estar social, o que se oferece para os indivíduos é o chamado estado mínimo. E você deve ouvir muito falar de que o Brasil tem um estado muito grande onde, cara pálida? Para todos os setores essenciais da sociedade, saúde, segurança, educação, você percebe uma enorme precariedade, falta profissionais. Falta infraestrutura e, é claro, faltam investimentos públicos. Mas a justificativa é que era preciso enxugar a máquina do Estado e promover um amplo programa de privatizações, porque certamente a gestão privada seria mais eficiente. E o resultado disso é que essa ideologia privatizante acabou criando uma cultura privatista da própria vida. E aqueles que eram vistos como cidadãos passaram a ser clientes. E qual é o problema de você deixar de ser cidadão e passar a ser cliente? Se você não tem poder de compra, você não tem acesso ao seu direito. E assim o governo FHC, apesar de ter estabilizado a moeda, se desmoralizou socialmente. E desde então, o PSDB nunca mais ganhou uma eleição. Se desmoralizou quase que completamente. Dentro desse vazio político, e o poder não admite vazio, eis que surge o PT. O PT surge com a promessa de combater a fome, o PT surge com a promessa de criar um governo que inclua mais pessoas. E em 2003, no governo Lula 1, de fato, há programas de investimentos públicos, há programas de correção das nossas distorções, ou tentativa de corrigir essas distorções. O Bolsa Família foi um enorme sucesso. No entanto, apesar desses programas terem auxiliado a combater questões relacionadas à desigualdade socioeconômica e à fome, lembre-se que há um hiato de investimentos públicos que vão custar muito caro para a sociedade. A educação piorou, a segurança pública mais ainda. E o programa de combate à criminalidade, adotando políticas defasadas de combate às drogas, acabaram resultando no encarceramento em massa da população negra e mais, fortalecendo facções criminosas que vão dar um trabalhão para a sociedade. Para piorar, o governo petista buscava, de algum modo, tentar assegurar as suas políticas através de acordos que muitas vezes foram envolvidos em escândalos de corrupção. E aí, grandes expectativas, frustrações maiores ainda. O resultado disso é que o PT também se desmoraliza e chegamos no governo Dilma com a promessa de uma Copa do Mundo, mas com serviços sociais e serviços essenciais bastante precários. Tudo aquilo deu gás para que as críticas e a insatisfação das pessoas com a política ficasse muito maior. Cria-se uma crise de representatividade, porque pare para pensar você enquanto cidadão comum. Enquanto era o governo do PSDB, a saúde, a segurança, a educação eram ruins. E aí me prometeram um governo de esquerda do PT e nada mudou. Troquei Chico por Francisco. A sensação nas camadas populares é que nada ou muito pouca coisa mudou. Cria-se uma ideia de que todos eles são iguais e de que tudo seria da mesma forma sempre, que era preciso radicalizar. E então, a partir de 2016, Dilma se esfacela politicamente, perde a sua base de apoio no Congresso, afinal de contas, ela não se rende aos acordos escusos que nós bem conhecemos e sofre o impeachment, hoje já considerado por muitos como golpe parlamentar, através de uma política chamada de lawfare. E o que seria esse lawfare? O aparelhamento de elementos do jurídico para utilizar leis para fins políticos. Aquilo que é amplamente denunciado como ativismo jurídico, aquilo que muitas vezes é utilizado contra adversários políticos, como diriam os romanos, aos meus amigos tudo, aos meus inimigos a lei, ou o rigor da lei. Pois bem, ocorre que com a queda do PT e a derrubada de Dilma através do golpe ou impeachment de 2016, cria-se um cenário caótico, as instituições começam a ficar confusas e a Operação Lava Jato, com o seu discurso moralista de combate à corrupção, usa de forma corrupta mecanismos jurídicos para perseguir opositores e tirar o PT da jogada, especialmente o Lula. Lula fica no limbo, acaba sendo
preso, tem a sua reputação completamente ridicularizada e cria-se um cenário para que um aventureiro, um outsider, aquele que se dizia fora do jogo político, apareça em cena. Observe que, se a política começa a ser equivocadamente criminalizada, quem é que ganha ressonância, quem é que ganha notoriedade? Aquele que se diz o não político e aquele que entende a linguagem das redes sociais. A ideia de uma meme da política, a ideia de criar discursos impactantes de fácil acesso e que requer pouca compreensão, ganha sucesso e principalmente ganha espaço em uma camada social que está frustrada, ressentida e que é suscetível a qualquer tipo de fake news. Afinal de contas, o Brasil criou um fenômeno extremamente perigoso. Ele digitalizou uma sociedade sem antes alfabetizá-la. E o resultado é que os esqueletos do passado, que não foram devidamente combatidos com o final da ditadura militar, agora começam a retornar. Esses monstros escrotos que saem dos esgotos, citando Titãs, ocupam os cargos de poder e fagocitam o PT. Porque apesar do PT ter chegado ao governo, ele não chegou ao poder. Observe que as figuras ao qual ele se aliou são exatamente as figuras que vão contribuir para derrubá-lo e criar espaço para a chegada de figuras como Temer, Eduardo Cunha e Jair Messias Bolsonaro, com seu discurso liberalizante e especulativo, um programa econômico voltado completamente para a especulação financeira, que agrada uma entidade fantasmagórica chamada mercado às custas da população. E é claro que a população que não entende muito bem esse jogo acredita que a culpa de todos os problemas está na política, quando na verdade é exatamente a falta de política que tem criado esses problemas. Começa a assimilar discursos prontos de que o Brasil tem um Estado muito grande, mas não entende, por exemplo, que nós não temos investimentos públicos necessários para garantir a presença de bons serviços públicos, que até pagamos altos impostos, mas esses impostos não são devidamente adequados, e que nós, de fato, pagamos muitos impostos, mas aquele que realmente deveria pagar, a classe dominante, não paga e usa o Estado como instrumento para garantir os seus interesses, traindo a promessa do Aristóteles. Quando Aristóteles falou sobre política, ele dizia que a política é a ação individual visando o bem-estar em comum. O que é feito no Brasil é que a política é utilizada como uma ação individual para garantir interesses pessoais e prejudicar o bem comum. Aquilo que Weber chamava de patrimonialismo e que foi amplamente discutido também por Sérgio Buarque de Holanda. O que se percebe é que, nesse cenário, o que mais importa é quem mais aparece. E aí o plano está pronto, o circo está feito, a arena está aberta. E assim, dessa forma, nós chegamos a 2024 com um Congresso, uma Câmara de Deputados que pauta questões de ordem moral e simplesmente ignora questões infraestruturais. Afinal de contas, saneamento básico não dá voto, alfabetização muito menos, hospital público de qualidade, que longe disso. A ideia é trazer discursos que vão simplesmente simplificando problemas complexos, porque isso é audível, isso é bom de se ouvir e isso atende aos populismos que assistimos nos dias de hoje. Bom, sobre isso, a gente precisa cada vez mais se mobilizar e entender que política é também uma ação de ocupação de espaços. Ocupe o seu.